Viajemos juntos pelas memórias vivas de Petrolina, adentrando um passado marcado por uma riqueza singular. Nesse mergulho, somos transportados para uma era em que as águas do Rio São Francisco eram testemunhas silenciosas da vida simples e autêntica dessa cidade. Entre as décadas de 40 e 50, as ruas antigas, entre a Catedral e a Matriz, pulsam com uma energia única, uma Petrolina onde as festas cíclicas da natureza e os ritmos da vida cotidiana eram os protagonistas. Entre o centro e as margens do rio, somos apresentados a uma tapeçaria viva de personagens: catingueiros, vaqueiros, doidos, prostitutas, padres, catingueiros. A cidade respirava a diversidade de uma teia social, onde a alegria de viver transcendia as barreiras de distinção social. Revivamos as tradições, rezas, brincadeiras e festas que moldaram a identidade dessa comunidade,
A linguagem falada, repleta de expressões, ditos e provérbios, é um portal para a alma autêntica de um povo simples, mas extraordinário. Enquanto exploramos as imagens desse registro singular, somos transportados para um museu íntimo que é a Petrolina. Em suas ruas e casários, cada esquina, uma história. E assim, ao contemplarmos essas fotos antigas, somos desafiados a refletir. Qual é a verdadeira identidade de Petrolina? A resposta, guardadas nas ruas de paralelepípedo e nas margens do Rio São Francisco, reside na riqueza do tempo, na cadência das memórias e nas histórias de uma cidade que celebrou a simplicidade da vida. Confiando no amanhã e no destino que as águas do rio lhe reservavam.